são considerados uma das bandas tributo mais fiéis no cenário cover do Brasil atualmente e estão completando 15 anos de carreira em grande estilo. Acabaram de lançar o DVD de um show inédito. Confira no Bate-Papo JA de hoje. Era para ser algo de diversão e ao longo do tempo o negócio foi se profissionalizando. O Rafael, com menos de um ano, entrou na banda, trazendo os teclados, a gente não tinha teclados, enfim, o negócio foi evoluindo. O Pink Floyd Reunion, ao longo desses 15 anos, tem sido reconhecido pelo público como uma banda ultra perfeccionista, uma banda que busca sempre os arranjos originais do Pink Floyd, como a gente costuma falar, aprendeu ouvindo o disco de vinil. Em comemoração aos 15 anos, está lançando então o DVD e o Blu-ray em alta definição das apresentações que a gente fez no Cine Teatro Brasil no ano passado, em 3 noites de Cine Teatro. Já fez Dark Side of the Moon, a gente já fez o Sure Here, já fez Metal, já fez Vivian Bell, muitos álbuns completos, Animals, não pode esquecer, né? Que a gente pode dizer que é a nossa realização, é nada melhor do que um DVD imortalizado aí nos 15 anos de banda, né? Que a gente mesmo, a gente nunca pôde se ver, né? Com uma qualidade de áudio, de vídeo, né? No jeito, no ponto, né? Sempre videozinhos, mais ou menos, esse DVD tá super especial. Né, então, convidamos a todos vocês aí a conhecer, né, o DVD, ele vai estar disponível aí para venda no nosso site, pinkfloydreunion.com, né, temos lá a banda Pink Floyd Reunion no Facebook também, que vai ter lá o link para vocês clicarem e comprarem o DVD também. Tá certo, então, muito sucesso para vocês, o bate-papo de hoje fica por aqui e a gente volta semana que vem com muito mais para vocês, tchau! Hey, recebeu alta o professor do departamento.